Olá, amigos, bem-vindos à quarta aula, quarta semana de aula. Espero que se encontrem todos bem, assim como os vossos pais. Está bem? Hoje vamos fazer uma aula de ginástica em que só precisamos de ou um tapete ou uma toalha, está bem? E que estejam totalmente descalços, como o Ivo está. Boa? Ok? Então vamos começar a fazer alguns exercícios para começarmos a ativar o nosso corpo, para nós conseguirmos ficar mais quentinhos. Boa? Então o que é que vamos fazer? Vamos contar até 30 com os joelhos ao peito. Vamos? Então vá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Boa! Muito bem. E agora vamos a. Vais afastar as pernas e os braços, ok? E também vais fazer 30 vezes. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Vocês em casa fazem 3 vezes cada exercício. Boa! Fazem 30 vezes joelhos ao peito 3 vezes e fazem 30 vezes tesouras 3 vezes. Boa! Vamos passar ao próximo exercício. Ao fim dessas 3 vezes cada exercício, já vamos estar um bocadinho mais quentinhos. Então o que é que vamos fazer? Vamos fazer 20 agachamentos 3 vezes também. Boa! Vamos fazer primeiro convosco. Bora lá! Mãos aqui nos ombros e 1, 2, eu vou pôr de lado para vocês verem. Os joelhos não passam da ponta dos pés e o rabo quase que toca no chão. 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bom, fazem 3 vezes também este exercício, muito importante. Então agora vamos passar aos bracinhos, vamos fazer flexões. Como é que nós vamos fazer isto? Super fácil, está bem? Vamos deitar no nosso tapete ou na nossa toalha e colocar as mãos fora do tapete ou da toalha, está bem? Só uma toalha pequenina, como isto está a fazer. Barriga no chão, boa. Mãos no ar e levantamos os joelhos e o peito. Boa. Uma. Vamos fazer 10, ok? Duas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. E fazem também, descansam um bocadinho e fazem 3 vezes 10 flexões. Boa. Agora, abdominais. Como é que nós vamos fazer isto? Vamos esticar o corpo todo lá atrás e à frente. E quando subimos, juntamos os pés e as mãos. Querem ver? Então, esticadinhos. Sobe e toca. Viram? Já fiz uma. São 10, ok? São 3 vezes 10. Vamos fazer todos juntos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove.
10. Espetacular. Está quase a terminar. Agora, vamos ficar em posição de caranguejo, ok? Durante 20 segundos. Pés no chão, braços lá atrás e o rabo sai do chão. Boa. E vamos ficar 20 segundos. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não saímos do chão e fazemos mais 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.